Sally, qual é o problema? Não ia me ajudar? Mas e ontem? O que é que tem? Eu não ajudei ontem? Não. Não? Eu ouvi um eco. Mas e anteontem? Sonic, você vai nos ajudar? Mas é claro que eu vou. Obrigada. Eu nasci para correr e enfrentar os perigos. Velocidade é o meu apelido e perigo é o grande lance. Isso não é brincadeira, Sonic. Precisamos de pinos de metal para as catapultas. Pinos de metal? O que, que é isso? Ah, já entendi. Pino de metal. Vamos lá, rotor. Hora de entrar em ação. Ah!